Não tente me enfrentar sem antes tirar a conclusão. Eu estou muito acima do deus da destruição. Não fui Vegeta, pode vir com poder total. Não se engane com esse charme, aptidão descomunal. Tenho poder suficiente pra acabar com o universo. Imagina o que eu posso fazer se eu ficar sério. A comida na terra é algo espetacular. Toda vez que a visito tem prato para provar. Eu tenho a capacidade de voltar até no tempo. Então nunca duvide desse meu grande talento. Através dessa aparência existe o ser muito forte. Fui capaz de fazer bicho dormir com apenas um golpe. Um nível superior, quem é que pode me parar? Até agora não existe ninguém pra me confrontar. Colocando um bicho na linha das suas perturbações. Eu volto no passado e evito as destruições. Um poder assustador, ninguém pode me derrotar. Velocidade excepcional, pois até no tempo eu posso voltar. Educado e elegante, dono de um bom coração. O Whis, o mestre do deus da destruição. Um poder assustador, ninguém pode me derrotar. Velocidade excepcional, pois até no tempo eu posso voltar. Educado e elegante, dono de um bom coração. O Whis, o mestre do deus da destruição. A minha força é um mistério que todos querem saber, mas acredite, você não vai querer ver o meu poder. Eu tenho educação e sou muito disciplinado. Aparência afeminada, viaja até pelo espaço. Goku, leve suas batalhas mais a sério, pois existem seres muito mais fortes no universo. Vegeta, você precisa relaxar um pouco. Tira esse sentimento de ódio que tem no rosto. Sim, eu sou muito mais forte que o Bills, o deus da destruição que faz a terra explodir. Não mostrei nem um terço do que eu sou capaz de fazer. Assim como Goku e Vegeta, também gosto de comer. Lutando contra os dois nem precisei fazer esforço. A expressão de equilíbrio sim eu tenho no meu rosto. Do sétimo universo eu sou mais forte, mas eu não sou cruel a ponto de trazer sua morte. Um poder assustador, ninguém pode me derrotar. Velocidade excepcional, pois até no tempo eu posso voltar. Educado e elegante, dono de um bom coração. O Whis, o mestre do deus da destruição. Um poder assustador, ninguém pode me derrotar. Velocidade excepcional, pois até no tempo eu posso voltar. Educado e elegante, dono de um bom coração. O Whis, o mestre do deus da destruição. Não tente me enfrentar sem antes tirar a conclusão. Eu estou muito acima do deus da destruição. Não fui Vegeta, pode vir com poder total. Não se engane com esse charme, aptidão descomunal. Tenho poder suficiente pra acabar com o universo. Imagina o que eu posso fazer se eu ficar sério. A comida na terra é algo espetacular. Toda vez que a visito tem prato para provar. Eu tenho a capacidade de voltar até no tempo. Então nunca duvide desse meu grande talento. Através dessa aparência existe o ser muito forte. Fui capaz de fazer bicho dormir com apenas um golpe. Um nível superior, quem é que pode me parar? Até agora não existe ninguém pra me confrontar. Colocando um bicho na linha das suas perturbações. Eu volto no passado e evito as destruições. Um poder assustador, ninguém pode me derrotar. Velocidade excepcional, pois até no tempo eu posso voltar. Educado e elegante, dono de um bom coração. O Whis, o mestre do deus da destruição. Um poder assustador, ninguém pode me derrotar. Velocidade excepcional, pois até no tempo eu posso voltar. Educado e elegante, dono de um bom coração. O Whis, o mestre do deus da destruição. A minha força é um mistério que todos querem saber, mas acredite, você não vai querer ver o meu poder. Eu tenho educação e sou muito disciplinado. Aparência afeminada, viaja até pelo espaço. Goku, leve suas batalhas mais a sério, pois existem seres muito mais fortes no universo. Vegeta, você precisa relaxar um pouco. Tira esse sentimento de ódio que tem no rosto. Sim, eu sou muito mais forte que o Bills, o deus da destruição que faz a terra explodir. Não mostrei nem um terço do que eu sou capaz de fazer. Assim como Goku e Vegeta, também gosto de comer. Lutando contra os dois nem precisei fazer esforço. A expressão de equilíbrio sim eu tenho no meu rosto. Do sétimo universo eu sou mais forte, mas eu não sou cruel a ponto de trazer sua morte. Um poder assustador, ninguém pode me derrotar. Velocidade excepcional, pois até no tempo eu posso voltar. Educado e elegante, dono de um bom coração. O Whis, o mestre do deus da destruição. Um poder assustador, ninguém pode me derrotar. Velocidade excepcional, pois até no tempo eu posso voltar. Educado e elegante, dono de um bom coração. O Whis, o mestre do deus da destruição.
Não tente me enfrentar sem antes tirar conclusão. Eu estou muito acima do deus da destruição. Não fui Vegeta, pode vir com poder total. Não se engane com esse charme, aptidão descomunal. Tenho poder suficiente pra acabar com o universo. Imagina o que eu posso fazer se eu ficar sério. A comida na terra é algo espetacular. Toda vez que a visito tem prato para provar. Eu tenho a capacidade de voltar até no tempo. Então nunca duvide desse meu grande talento. Através dessa aparência existe o ser muito forte. Fui capaz de fazer bicho dormir com apenas um golpe. Um nível superior, quem é que pode me parar? Até agora não existe ninguém pra me confrontar. Colocando um bicho na linha das suas perturbações. Eu volto no passado e evito as destruições. Um poder assustador, ninguém pode me derrotar. Velocidade excepcional, pois até no tempo eu posso voltar. Educado e elegante, dono de um bom coração. O Whis, o mestre do deus da destruição. Um poder assustador, ninguém pode me derrotar. Velocidade excepcional, pois até no tempo eu posso voltar. Educado e elegante, dono de um bom coração. O Whis, o mestre do deus da destruição. A minha força é um mistério que todos querem saber, mas acredite, você não vai querer ver o meu poder. Eu tenho educação e sou muito disciplinado. Aparência afeminada, viaja até pelo espaço. Goku, leve suas batalhas mais a sério, pois existem seres muito mais fortes no universo. Vegeta, você precisa relaxar um pouco, tirar esse sentimento de ódio que tem no rosto. Sim, eu sou muito mais forte que o Bills, o deus da destruição que quase a terra explodiu. Não mostrei nem um terço do que eu sou capaz de fazer, assim como Goku e Vegeta também gosto de comer. Lutando contra os dois nem precisei fazer esforço. A expressão de equilíbrio sim eu tenho no meu rosto. Do sétimo universo eu sou mais forte, mas eu não sou cruel a ponto de trazer sua morte. Um poder assustador, ninguém pode me derrotar. Velocidade excepcional, pois até no tempo eu posso voltar. Educado e elegante, dono de um bom coração. O Whis, o mestre do deus da destruição. Um poder assustador, ninguém pode me derrotar. Velocidade excepcional, pois até no tempo eu posso voltar. Educado e elegante, dono de um bom coração. O Whis, o mestre do deus da destruição. Não tente me enfrentar sem antes tirar conclusão. Eu estou muito acima do deus da destruição. Não fui Vegeta, pode vir com poder total. Não se engane com esse charme, aptidão descomunal. Tenho poder suficiente pra acabar com o universo. Imagina o que eu posso fazer se eu ficar sério. A comida na terra é algo espetacular. Toda vez que a visito tem prato para provar. Eu tenho a capacidade de voltar até no tempo. Então nunca duvide desse meu grande talento. Através dessa aparência existe o ser muito forte. Fui capaz de fazer bicho dormir com apenas um golpe. Um nível superior, quem é que pode me parar? Até agora não existe ninguém pra me confrontar. Colocando um bicho na linha das suas perturbações. Eu volto no passado e evito as destruições. Um poder assustador, ninguém pode me derrotar. Velocidade excepcional, pois até no tempo eu posso voltar. Educado e elegante, dono de um bom coração. O Whis, o mestre do deus da destruição. Um poder assustador, ninguém pode me derrotar. Velocidade excepcional, pois até no tempo eu posso voltar. Educado e elegante, dono de um bom coração. O Whis, o mestre do deus da destruição. A minha força é um mistério que todos querem saber, mas acredite, você não vai querer ver o meu poder. Eu tenho educação e sou muito disciplinado. Aparência afeminada, viaja até pelo espaço. Goku, leve suas batalhas mais a sério, pois existem seres muito mais fortes no universo. Vegeta, você precisa relaxar um pouco, tirar esse sentimento de ódio que tem no rosto. Sim, eu sou muito mais forte que o Bills, o deus da destruição que quase a terra explodiu. Não mostrei nem um terço do que eu sou capaz de fazer, assim como Goku e Vegeta também gosto de comer. Lutando contra os dois nem precisei fazer esforço. A expressão de equilíbrio sim eu tenho no meu rosto. Do sétimo universo eu sou mais forte, mas eu não sou cruel a ponto de trazer sua morte. Um poder assustador, ninguém pode me derrotar. Velocidade excepcional, pois até no tempo eu posso voltar. Educado e elegante, dono de um bom coração. O Whis, o mestre do deus da destruição. Um poder assustador, ninguém pode me derrotar. Velocidade excepcional, pois até no tempo eu posso voltar. Educado e elegante, dono de um bom coração. O Whis, o mestre do deus da destruição.
Não tente me enfrentar sem antes tirar a conclusão. Eu estou muito acima do deus da destruição. Não fui Vegeta, pode vir com poder total. Não se engane com esse charme, aptidão descomunal. Tenho poder suficiente pra acabar com o universo. Imagina o que eu posso fazer se eu ficar sério. A comida na terra é algo espetacular. Toda vez que a visito tem prato para provar. Eu tenho a capacidade de voltar até no tempo. Então nunca duvide desse meu grande talento. Através dessa aparência existe o ser muito forte. Fui capaz de fazer bicho dormir com apenas um golpe. Um nível superior, quem é que pode me parar? Até agora não existe ninguém pra me confrontar. Colocando um bicho na linha das suas perturbações. Eu volto no passado e evito as destruições. Um poder assustador, ninguém pode me derrotar. Velocidade excepcional, pois até no tempo eu posso voltar. Educado e elegante, dono de um bom coração. O Whis, o mestre do deus da destruição. Um poder assustador, ninguém pode me derrotar. Velocidade excepcional, pois até no tempo eu posso voltar. Educado e elegante, dono de um bom coração. O Whis, o mestre do deus da destruição. A minha força é um mistério que todos querem saber, mas acredite, você não vai querer ver o meu poder. Eu tenho educação e sou muito disciplinado. Aparência afeminada,